Senhor, a SHIELD interceptou uma conversa um tanto bizarra em uma antiga frequência da AIM. Já vi muitas coisas que os mortais considerariam bizarras. Ouça você mesmo. O protótipo está pronto, meu senhor. Fez muito bem, súdita leal. É a minha voz. Reúna os despertados e vamos começar. Que artimanha é esta? Jarvis, o que já descobriu? Somente que a comunicação se originou na Escandinávia. Não tenho registros sobre despertados. Isto não pode continuar assim. Partimos imediatamente. Temos que descobrir quem são os despertados e o que o protótipo deles faz. E não nos esqueçamos do farsante que está me imitando. E mal. Achei bastante parecido. Não era, não. Você não ficou lisonjeado? Bom, eu acho que não é só falsidade ideológica que está rolando aqui. A mensagem veio desta floresta. Os registros mostram que há uma base da AIM desativada aqui. E mesmo assim, os edifícios permanecem. Esse não é o protocolo da AIM. Normalmente, eles limpam tudo. O mistério se aprofunda. Começo a suspeitar que a AIM... Eu não tenho tanta certeza. Não é do feitio deles. De qualquer forma, vamos até o local da chamada. Vamos nós. O ponto de origem da chamada está próximo. O ponto de origem da chamada está próximo. Há uma unidade especial inimiga perto da sua localização. Pode ter itens úteis se for derrotada. Meu poder
Esse lugar parece errado. Concordo. Até mesmo o ar fede a magia negra. Há um baú com equipamentos por perto. Simplesmente abandonou tudo quando saiu, pelo visto. Assim parece, mas algo permaneceu. Da chamada está próximo. O ponto de origem da chamada está próximo. O que é isso? Um monumento deturpado dedicado a mim e ao caminho para casa, o que quer que isso seja. Tá, vamos dar uma olhada. Com cuidado. Uma armadilha! É o que parece. Jarvis! Escanearei o monumento para obter respostas. Sua derrota é inevitável. E o céu sempre em fúria! Identificamos ele como a fonte de chamada. De fato, está ligado a uma estrutura próxima que começou a emitir estranhas leituras de energia. Então nossa missão é clara. Com certeza nosso impostor e a tal máquina estão lá dentro. Vamos dar uma olhada. A estrutura está fechada, mas devo conseguir passar pelos controles da porta principal. Os despertados parecem familiares para vocês também? Sim. Ou fazem parte da IM ou são algum tipo de ala radical? Destruam o falso deus! Como ousa? Eu sou o verdadeiro Thor! Não creio que esses despertados possam ser convencidos, senhor. As leituras estranhas de energia estão mais fortes, e é uma má notícia. Entendido. Esse culto pode ser afiliado à AIM de alguma maneira. Vou investigar mais a fundo. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Inimigos avistados! Procure um baú com recursos especiais aí perto. Batalha termina aqui.
Me pergunto quantos despertados estão presentes. Suspeito que muitos. Provavelmente foram enfeitiçados. Este impostor não apenas me insulta, como difama Asgard inteira. Calma, Odin, contra ele. Aí está a entrada. Outra armadilha. Destruir os transformadores próximos deve contornar os sistemas de segurança e permitir o acesso. Com prazer. Sua batalha termina aqui. Até o clima me obedece. Ah, isso. Avenger! Está aberta. Quem ousa invadir nosso santuário? Charlatão, sou eu, o verdadeiro Deus do Trovão. Enfrente-me então, para que sua mentira seja exposta.
Bem-vindos, intrusos. Thor, isso é muito estranho. E irritante. Enfrente-me, farsante. E veremos quem é digno do nome Thor. A fé dos meus adoradores não será abalada. Despertados, ouçam-me. O falso Deus chegou. Destruam-no. Nós prevaleceremos. Lute comigo, charlatão! Eu não sujaria me unir com o seu sangue. Em vez disso, enfrente meu suplente. Covarde! Então destruiremos seu autômato e depois você! Todos juntos! Hora da soneca! Explodindo de orgulho. Ai, aperante, filho de Odin! Nossos rastros nunca nos encontrarão. Eu topo o desafio. Tenho pena de ti. Em conluio com um impostor. Tudo bem, cara? Este falso Thor jura que seus seguidores irão com ele a Asgard. Caso tentem mesmo abrir um caminho, haverá um desastre. Esta mulher, Ellen Gable, mencionou documentos. Eu devo encontrá-los. É improvável que existam registros digitais. Devo tentar. O nome de Thor foi usado para semear mentiras. Darei um fim a isto, ou morrerei tentando.